Alô, Fábio Câmera, aqui é o Emanuel, jogador de vôlei de praia, e é um prazer estar conversando com você, que também é um curitibano como eu. E falar sobre vôlei de praia para mim é muito simples, porque eu estou jogando vôlei de praia praticamente há mais de 20 anos. Eu vi esse esporte crescer e esse esporte também chegar a nível olímpico. Eu fico muito satisfeito de ser um dos precursores. E muito engraçado até, né, porque eu sou um atleta vindo de Curitiba, uma cidade que não tem praia, e acho que esse foi o grande desafio da minha vida e da minha carreira. Fazer essa história de ser um curitibano, chegar nas praias e tentar dominá-las. Mas a coisa que eu mais gosto mesmo é estar aqui e trocar essa energia com as crianças que vêm assistir os campeonatos, porque um dia eu já fui um fã também. E eu sei o quanto é importante os ídolos dar essa energia para essas crianças. Então eu me realizei muito aqui no vôlei de praia, tanto é que um dos meus grandes desejos era representar o Brasil, e durante praticamente 15 anos eu venho representando em várias Olimpíadas, disputei 4 Olimpíadas, sendo que uma delas eu fui campeão e na outra medalha de bronze. Então a minha satisfação com o esporte que eu escolhi é muito grande, e através do esporte também conquistei a minha esposa, que é a Leila, porque na época que ela jogava na quadra eu não conhecia muito ela, só conheci quando ela veio para a praia. Então o que eu posso dizer é que esse esporte realmente realizou minha vida. Eu sou muito satisfeito com tudo que eu conquistei e toda a alegria que eu dei para o meu país e as pessoas que gostam de mim. Então, Fábio Câmera, um grande abraço para você. Espero que esse programa continue tendo sucesso. Em 6 de julho de 1971, Björn e Agneta se casaram. Apenas meses mais tarde, Benny conheceu a Frida no concerto e, incrivelmente, lhes aconteceu o mesmo. Enamoraram-se e também se casaram. Os quatro individualmente já eram artistas consagrados e reconhecidos na Suécia. Apesar disso, Björn e Benny sentiam vontade de trabalhar juntos com Agneta e Frida e realizar uma produção de música pop em inglês para poder internacionalizar-se. Fizeram algumas gravações com as meninas encarregadas do coral e eles nas vozes principais. Mas de imediato se deram conta de que dessa maneira não funcionaria. Ali começaram a centralizar todo o seu material, enfocando-se especialmente nas vozes de suas mulheres, que em pouco tempo se converteram na atração principal da banda. Com todos os componentes em seu lugar, Agneta, Benny, Björn, Anne Frida, o ABBA já estava preparado para enfrentar o mundo e converter-se em uma lenda do pop. Há muitas razões pelas quais o ABBA se converteu em um fenômeno. Suas grandes canções, seu carisma, sua postura no palco, seu extravagante vestuário, mas principalmente seu som, que foi o que realmente os diferenciou do resto. Benny e Björn eram muito exigentes na hora de trabalhar em estúdio. Regravavam uma e outra vez as vozes de suas mulheres, para terem o máximo rendimento de cada uma das meninas. Michael Tretow,
Seu engenheiro de gravação também foi uma peça de grande importância para o som do ABBA. Juntos, conseguiram registrar essa química arrasadora de hits que ficou impressa nos discos e que hoje é como se o tempo não tivesse passado. Ressoa mais vigente do que nunca no mundo inteiro. If London had the four fabulous The Beatles, Sweden has ABBA. Please, Mr. Ben. Claro. Eles são simplesmente assim, poliglotas. Então, por que, que eu vou, né, sofrer com o inglês para entrevistar essas pessoas fantásticas que deram um show maravilhoso aqui em Curitiba? Aliás, um presente que Curitiba ganhou, que faz agora, dia 29, aniversário, né? Então, I introduce Mr. Benny Anderson. Frida. Anita. Bjorn. Ok, agora eu vou passar o microfone para o Benny, porque ele conhece mais o pessoal dele. Eu não sei o que eles vão perguntar entre eles. Se eles gostaram da apresentação de hoje, ok? Sim, muito bom. Please, é com você. This is my wife, but, you know, on stage, she's Anifrid Lindstedt. Hi, everybody. And this is my friend, he's Bjorn Ulvaeus. Hello. My wife's friend, she's Agneta. Yeah, hi. That's it. A pergunta é a seguinte: qual é a Mamma Mia mais famosa do mundo? Se do Fred Mercury ou do ABBA? Please, Mr. Anderson. Não dúvida. O de ABBA é mais conhecido. ABBA é mais conhecido.